One, two, three, funk it. Eu pretendo ler 3 livros, e esses livros são... quero ler esse conto do H.P. Lovecraft, só que nesse livro não é apenas um conto, são alguns. Esse aqui é Os Sussurros na Escuridão, que eu pretendo ler. Eu pretendo ler esse daqui, Star Wars, A Origem e a Lenda de Obi-Wan Kenobi, porque até agora, esse ano, eu só li um livro de Star Wars, e eu preciso e quero, necessito de Star Wars na minha vida. É muito bom meus livros de Star Wars. Tá, nem todos são bons assim, mas vocês entenderam. Então, este livro, Canto Geral, do Pablo Neruda, ele tava no blog de leituras da Maratona Literária de Inverno, que é organizada pelo Geek Freak. Só que o que acontece? Esse livro é muito denso, é difícil pra ler. São 600 páginas falando sobre dor e sofrimento e coisas que aconteceram na realidade. Por exemplo, massacre indígena. E, além disso, fala sobre a corrupção nas Américas, a história das Américas, a história, a parte não bonita. Fala sobre os colonizadores. Aqui, Pablo Neruda critica bastante os colonizadores e tudo que eles transformaram, toda a chacina que eles fizeram. Então, até agora, página 325 que eu tô ainda, já tô na metade do livro, né, que são 600 páginas. A introdução fala sobre a fauna e a flora e quanto ela é bonita e deslumbrante. E, às vezes, Pablo Neruda enaltece alguns indígenas importantes, alguns nomes conhecidos da história chilena ou mexicana. Ao decorrer do livro, ele vai falando sobre também ditadura, conforme os anos se passaram nas colônias aqui, nas colônias americanas. Fala de ditadores do Chile, fala de questões aqui no Brasil. Ele fala de questões que aconteceram em algumas partes dos Estados Unidos, mas ele foca mais na América Latina. Pablo Neruda é um autor latino, se eu não me engano, eu não lembro de onde ele é, se ele é chileno. Acho que ele é chileno, eu acho. Eu vou precisar e colocar na tela pra mim. Enfim, agora à noite, ontem eu gravei e eu li 100 páginas desse livro. Eu avancei mais um pouquinho, só que assim, sempre eu tô lendo uma meta de 100 páginas, não parece que nunca acaba esse livro. Mas, enfim. Então, o vlog de leitura é esse, vocês vão me acompanhar ao decorrer dos dias com essas leituras. Pablo Neruda não tem esperança de terminar esse vlog, mas tudo bem. Mas tem esperança de terminar H.P. Lovecraft e Star Wars. Então, bora lá ler um pouco. E eu acho que vou começar por Star Wars, porque necessito... Voltando para atualizar esse vlog e sobre Star Wars, eu comecei ontem à noite, eu dormi um pouquinho tarde porque eu tava lendo e aí hoje acordei e fui terminar esse livro. E ele foi uma decepção.
Pois é. Eu tava esperando um pouquinho mais esse livro, só que pra mim, esse livro, ele trouxe pouca coisa pra acrescentar no mundo de Star Wars. Ele é Legends, então, tipo, a gente não precisa se preocupar que ele seja canônico. É que assim, esse livro, como o próprio título já diz, ele vai contar a história de Obi-Wan Kenobi e como ele se tornou uma lenda. É narrado em terceira pessoa e ele vai intercalando entre a vida do Luke Skywalker e de Obi-Wan Kenobi. Luke tentando descobrir se Darth Vader era realmente pai dele. E ele tava na casa antiga de Obi-Wan vivendo as coisas dele. Então o livro ele vai fazer um flashback alguns anos antes de Ameaça Fantasma. Só que depois desse flashback que tem sobre a vida de Obi-Wan Kenobi, o livro vai contar tudo que a gente já sabe sobre Star Wars. Então ele vai contar da Ameaça Fantasma até o Retorno de Jedi. Só que o livro ele não traz nenhuma perspectiva diferente do ponto de vista de Obi-Wan, só em alguns momentos que o livro mostra alguns pensamentos do nosso protagonista. Só que nada de extraordinário profundo. Por exemplo, tem aqui uma parte do livro, que é uns acontecimentos um pouco depois de Ameaça Fantasma, tem uma parte do livro que Anakin Skywalker pergunta pra Obi-Wan se ele sentia falta da mãe dele, como que era a relação. E aí Obi-Wan ele simplesmente responde que ele não lembra da mãe dele, porque quando ele foi pro Templo Jedi, ele foi quando era muito criança, então ele não lembra e não sente falta. E depois disso, já passa para os outros acontecimentos de As Guerras Clone, que não é a série The Clone Wars, mas sim o filme, tá? Tipo, eu senti que o autor perdeu muita coisa, sabe? Que ele poderia ter mergulhado mais fundo ainda nos pensamentos de Obi-Wan Kenobi, falado mais o que ele realmente sentia e como ele via a Ordem Jedi. No universo canônico, a gente vê que Obi-Wan, ele era muito parecido com Qui-Gon Jinn, em muitos aspectos, e que ele não era 100% um Jedi certinho. Por exemplo, na série The Clone Wars a gente vê isso. Então, esse livro é basicamente tudo dos filmes de Star Wars nele, só que tipo de uma forma bem resumida, sabe? E com pouca coisa que tem a acrescentar, pouca coisa que revela realmente sobre o Obi-Wan Kenobi. Então, a segunda metade do livro ele é mais voltado pro treinamento do Luke Skywalker e como Obi-Wan é um espírito guia para ele. E isso me decepcionou um pouquinho, que tipo, tem tanta coisa que ele poderia falar e ele só falou do... conta alguns acontecimentos do Uma Nova Esperança até o último filme, que era o Retorno de Jedi. Tipo, sabe, não tem mais nada, era só isso, o livro, e eu tava com grande expectativa sobre esse livro. Então, ele recebeu 3 estrelas, porque tem alguns acontecimentos que são bem interessantes, e só isso, mais nada, tipo, não tem nenhuma novidade, nada, nada, e isso me frustrou muito. Aí agora eu tenho que começar o H.P. Lovecraft, que eu ainda não comecei, e ver se eu avanço um pouquinho na leitura com Pablo Neruda. Essa é a última atualização desse vlog de leitura, então vou falar de Pablo Neruda. Eu não terminei. Esse livro ele é muito denso para acabar muito rápido, eu tô lendo devagarzinho. E aí quando eu terminar de ler, eu falo pra vocês. Lovecraft
Hoje é dia 30, então eu comecei ele ontem à noite, dia 29, e terminei hoje de manhãzinha. A narrativa é extremamente fluida, a história é interessante, imersiva. Lovecraft, ele aguça os sentidos do leitor, então sons, cheiros, ruídos, as cores, tudo isso ela faz parte do enredo e tudo isso é importante pro leitor entender o medo que os personagens sentem. Aqui vai contar a história vai se passar na Nova Inglaterra, nos Estados Unidos, depois de algumas enchentes que trouxeram umas criaturas estranhas para a cidadezinha. Muitas pessoas atribuem essas criaturas estranhas a lendas indígenas, atribuem sobre as lendas que o povoado contava. E nosso protagonista, ele escreve um editorial, uma carta, sabe aquelas cartas opiniões que o público envia para o jornal? Então é isso que ele faz. E aí ele começa a ser meio que conhecido a partir disso. Que ele joga a luz da ciência na crendice popular. Só que no livro do H.P. Lovecraft a gente toma que tudo ali é real. Mesmo que as provas sejam circunstanciais. Então aí vai ter um personagem chamado Henry que ele vai escrever, se corresponder com nosso protagonista. E ele vai mostrar provas circunstanciais, uma gravação de áudio, ele vai mostrar algumas imagens, algumas fotos de supostas pegadas, mesmo que isso ele pudesse ter feito. Então, em com o tempo, o protagonista, ele vai acreditando nessas histórias. O psicológico e emocional de ambos começa a ser afetado. Só que o Harry, ele começa a ser mais afetado ainda, porque ele tá convivendo com aquilo, ele pesquisa as criaturas, então ele é como se fosse um Fox Mulder, sabe, do Arquivo X. Ele começa a achar que tá sendo perseguido, que estão observando ele, e que os alienígenas vão fazer alguma coisa com ele. Sim, essas criaturas horrendas que eles descrevem são alienígenas. Apesar de ter alguma censura no H.P. Lovecraft, que ele fala... Ele descreve algumas coisas que são tão horríveis, que são indescritíveis. Nesse livro ele descreve muita coisa, então algumas sensações que eles sentem são horríveis, alguns barulhos são horrendos que não tem como saber ou distinguir, então isso é muito interessante. É um livro que eu recomendo bastante, eu gostei da história. Não é minha favorita é A Cor Que Caiu do Céu, mas eu não esperava tanto desse livro e esse livro... foi muito bom pra mim e eu fiquei muito imersa na história, eu achei tudo incrível. Tirando algumas cenas ou outras que eu achei elas um tanto previsíveis e um pouco, sabe, porque os personagens agirem desse jeito. Eu recomendo demais esse livro pra vocês e esse foi meu vlog de leitura e eu consegui terminar o Star Wars e Lovecraft e são leituras que... Star Wars não foi o que eu esperava, mas Lovecraft foi mais do que eu esperava, então tá um equilíbrio das leituras. Então, o vídeo foi isso, eu espero que vocês tenham gostado da atualização de leituras. E me contem se você já leu algum desses livros e eu tô pensando em fazer um vídeo só sobre Lovecraft. Porque eu gosto bastante da escrita dele, de muitos contos que ele escreveu, eu gosto bastante. E vai ser divertido se eu fizer um vídeo. O que vocês acham? Fazer um vídeo de Lovecraft. Acessem os links na descrição, porque tem muita coisa interessante. Inclusive minhas redes sociais. E também a resenha de todos os livros que eu estou falando. Todos os livros que eu leio, eu faço... A maior parte dos livros que eu leio, eu faço resenha. Então vai ter link na descrição para vocês assistirem. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E até o próximo vídeo.